Hola muchachos, muy bienvenidos a mi canal, sí, Españolar. Yo me llamo Emilia, soy profesora de español y hoy estamos acá para hablar del sonido de las consonantes, sí. Pero no se olviden de poner su gusto, de se inscribir en mi canal y de clicar en la campana de las notificaciones. Tampoco se olvide que tenemos vídeos nuevos todos martes, jueves, viernes a las 9 de la mañana. Vamos a empezar entonces, vamos a practicar. Bueno muchachos, entonces vamos a hablar hoy del sonido de la ñ, ¿sí? Recuerdan que esta letra tiene dos nombres. Podemos llamarla de doble ñ o ñ. Recuerdan también que esta letra fue retirada del alfabeto de la lengua española por la Real Academia Española, pero sigue existiendo. Eso mismo, sigue existiendo, así como otras letras que también fueron retiradas, pero siguen existiendo. Entonces vamos a ver hoy las variaciones en la pronuncia de esta letra. Perfecto. Esta letra tiene sí 4 variaciones. Entonces vamos a empezar por la primera hoy. La ñ tiene sonido de LH del portugués y eso ocurre en España, ¿sí? Entonces a los españoles les gusta hablar la ñ con sonido do LH do português. Perfecto, vamos a ver entonces el ejemplo, ¿sí? Llave, calle, pollo. De nuevo, llave, calle, pollo. Llave, perfecto. Voy a hablar ahora el significado de estas palabras, ¿sí? Bueno, llave depende do contexto, né? Pode ser a torneira da cozinha, a torneira do banheiro ou até mesmo a chave que abre a porta, ok? Mas temos outra maneira também de chamar a torneira da cozinha e do banheiro. Podemos chamar de grifo, sim? Grifo. Perfeito? Bom, pessoal, calle é rua, né? Onde passam os automóveis. Os carros passam na calle. Onde as pessoas caminham tem outro nome que a gente vai ver mais pra frente. Mas se vocês quiserem, eu já digo logo agora. As pessoas caminham por uma acera. Perfecto? Acera é donde nosotros, las personas que llamamos de peatón, nosotros caminamos por una acera y los coches van por la calle. Perfecto? Bueno, e pollo, esse pollo é aquela carne que as pessoas comem, né? Aquela carne branca daquela ave que voa pouco ou quase nada, porque é muito pesada, o franguinho, né? Pollo é frango em espanhol, perfeito? Então, vamos seguir. La ñ suena diferente también, tiene una variación en su sonido que ocurre en Argentina y Uruguay, pero también ocurre en Paraguay. Ocurre también en otros países acá de Hispanoamérica, ¿sí? El sonido de la ñ con sonido de X do portugués. Vamos a ver entonces cómo se quedan en los ejemplos, ¿sí? Vamos a ver. Chave, cache, pollo. Chave, cache, pollo. Es así que se habla principalmente en Argentina, ¿sí? En Argentina tú vas a oír eso siempre, porque a ellos les gusta hablar de esta manera, este sonido do X. Chave, cache, pollo. Perfecto. Ahora vamos a ver la ñ cómo suena en otro lugar. Bueno, la ñ suena como una G, principalmente en Chile y México, ¿sí? A mí me gustan mucho las telenovelas mexicanas y yo ya oí muchas veces, ¿sí? Los mexicanos hablar de esta manera. Vamos a ver entonces. Llave, calle, pollo. Llave, calle, pollo, ¿sí? Ahora vamos a ver acá. La ñ suena como una I del portugués. Esta forma de hablar llamamos de ieísmo. Ocurre en algunos lugares de España y México. Mira, esta información es muy importante, ¿sí? Esta variación en la pronuncia tiene un nombre muy famoso. Este nombre es ieísmo, ¿sí? Esta variación es muy famosa
es la variación más famosa que existe, ¿no?, en la lengua española, porque tiene un nombre propio, ¿sí? Porque tiene un nombre propio, perfecto. Entonces vamos a ver, la ella en el ieísmo tiene sonido de I del portugués. ¿Cómo hablamos los ejemplos? Mira, la ella tiene sonido de I, entonces es llave, calle, pollo, ya, calle, llave, pollo. Perfeito? Agora, pessoal, vamos à famosa pergunta que vocês estão querendo me fazer. Eu sei. Desde o início, né? Qual é a variação correta? Eu sempre digo isso, né? Vou seguir repetindo. Para a Real Academia Espanhola, tá? Que é a autoridade máxima da língua espanhola, todas essas variações estão corretas, no caso, são aceitas pela Real Academia Espanhola. Então, você pode escolher entre as 4 uma variação como sua. Lembrando que eu tenho que saber todas. Você precisa saber que essas variações existem, mas você tem que pelo menos escolher uma, ok? Escolha uma variação só. Agora vamos para a famosa pergunta. Qual é a melhor variação? Bom, vamos lá. Vou dizer aqui, eu, Emília, prefiro falar o som de la ella no som do i. Então, eu prefiro essa variação aqui de baixo, ó. Ieísmo, eu prefiro essa. Só que eu vou falar um segredinho para vocês dessa variação que eu particularmente amo. Essa é a variação mais famosa na língua espanhola, não só porque ela tem um nome próprio, um nome específico, mas também porque ela começou a se disseminar entre os jovens. Então, os jovens, de uma forma, não posso dizer que todos os jovens falam dessa maneira, tá? Não estou querendo dizer isso, mas de uma forma bem presente, né? Os jovens falam muito dessa maneira, porque se apresentou muito nas músicas latinas, no reggaeton, em outros ritmos latinos, se apresentou essa forma de falar, né, essa pronúncia, essa variação. Então, essa variação começou a crescer, a explodir entre os jovens. Não está errado, tá? Como eu volto a dizer, não é só porque os jovens falam, está errado. Essa forma de falar está certa, é aceita pela Real Academia Espanhola, mas ela é muito usada pelos jovens, ok? Agora eu vou para a pergunta certa. É a melhor forma de se pronunciar essa letra? Para mim é, tá? Porque eu gostei, eu vi essa variação, funcionou para mim. Agora, se para você ficou um pouco complicado, porque se ia aí, llave, calle, pollo, eu não gostei, qual seria a sua dica para mim? Se você não gostou dessa variação, eu daria uma dica para você de você usar a variação que acontece no México, que é essa variação aqui do di, llave, calle, pollo. Eu falaria para você escolher essa porque a pronúncia dela é a mais clara, ok? É a pronúncia mais clara, mais fácil de você compreender que você está falando essa letra. Então, llave, calle, pollo é sim a pronúncia mais clara, ok? Aqui no Brasil, muitas pessoas amam o sotaque, né? Essa forma de pronúncia da Argentina, outros não. Eu, particularmente, não sou muito chegada, não, com todo respeito, tá? A quem gosta ou a quem fala. É mais uma questão de gosto mesmo, de preferência, tá? Eu não prefiro, mas se você gosta, parabéns, fique com ela, pode falar, não está errado, ok? Mas sendo de uma forma bem prática, é muito usual por essas pessoas, né? Por esses países, mas pouco usual pelo resto dos outros países, enfim. Então, você pode escolher para você. Escolha e bote aqui nos seus comentários qual foi a forma que você escolheu, qual foi a variação que ganhou seu coração aí, tá? Bom, pessoal, vamos ficando por aqui. Até a próxima. Bueno, muchachos, no se olviden de poner su gusto, de se inscribir en mi canal y también no se olviden de estudiar mucho, ¿sí? Porque eso es muy importante, ¿sí? Besos, chao, hasta luego.